Fala aí, rapaziada, como é que estamos, rapaziada? Eu tô aqui trabalhando no triciclo do Samuca, né, fazendo a pintura agora da frente, e tô embaçando aqui o guidão, né, a frente toda, a frente diamante desse triciclo, que é diferente. Eu fiz essa frente diamante com curva para combinar com o guidão e o estilo do triciclo. Então, dá uma dica aí para vocês de lixamento para tirar essas massas aqui, como que eu faço. Entenda, rapaziada, esse é o meu jeito de fazer, tá? Às vezes eu dou uma dica aí. Eu não estou dando dica para quem é profissional. Quem é profissional tem seu jeito lá. De repente tem até mais rápido que eu, tem outro jeito. Mas vamos lá. Eu vou lixar esse pedaço aqui, vou mostrar para vocês como é que eu faço para tirar essa massa grossa daqui. Aqui eu vou mostrar para vocês em detalhe aqui, tá? Essa massa aqui eu dei essa massa aqui com o dedo, tá? E agora eu vou fazer o lixamento dela. Então eu uso aqui, ó, uma lixa de ferro, tá? Grão 80. Então ela é uma lixadora. O que que eu faço? Eu enrolo ela. Ela vai ficar um canudo aqui, fica firme esse canudo. Esse canudo aqui fica duro. Então vem aqui, ó, vou lixar esse pedaço aqui, vou dar acabamento só nesse pedaço aqui para vocês acompanharem. Tá, aqui é bem rápido usando uma lixa de ferro. Deixa eu virar aí pra cá, de repente vai pegar melhor. Eu uso essa lixa grossa aqui pra poder tirar o excesso. Aí depois eu venho com uma mais fina, dando um arremate. Então dá pra ver que a lixa corta bem. Isso aqui é uma massa poliéster. Eu não vou me alongar pintando mais pra lá. Pintando não, desculpa, lixando mais pra lá, pro vídeo não ficar muito longo, tá? Então cheguei a esse ponto aqui, eu pego uma lixa mais fina.
Então, rapaziada, para o vídeo não ficar muito pesado, essa aí é só uma dica de como que eu faço o lixamento. Que essa aqui também é a segunda vez que eu dou massa, tá? Eu já dei massa uma vez, já lixei, dei prime. Eu tô fazendo a segunda mão aqui agora. Então, rapaziada, é isso aí, tá? Essa é a dica como que eu faço o lixamento para ficar um pouco mais rápido. Porque cortar essa massa, se você usar uma lixa fina, você vai ficar muito tempo. Se você der pouca massa, pensando no trabalho que vai te dar, você vai ficar dando massa várias vezes. Então eu gosto de dar uma massa bem grossa assim, já para finalizar as curvas. E geralmente duas vezes só que eu passo massa, depois eu venho só retocando os buraquinhos que ficou e fica bacana. Deixa eu dar uma tinta aqui, vou dar uma tinta qualquer, pegar um spray aqui, só para vocês poderem dar uma olhada como ficou. Depois eu ainda vou dar um primer, tá? Isso aqui é só pra vocês darem uma olhada aí. Então, rapaziada, isso aí é só pra dar uma olhada, tá? Aí aqui a gente já vê que tem um defeitinho. Aí é secar, dar mais uma lixada e tá pronto pra pintura. Beleza, rapaziada? É isso aí. Essa é a dica de hoje. E vamos que vamos. Vou terminar essa frente aqui e rumo. Amanhã eu vou estar trabalhando no meu triciclo, né? Amanhã é domingo, hoje é sábado. Eu tô aqui, vou deixar essa frente do triciclo todo dia inteiro nela. Hoje a frente vai ficar pronta. Já pintei o jumelo, já tá quase pronta a frente. E domingo vou brincar com o meu triciclo aí. E amanhã tem um vídeo aí do meu triciclo pra vocês. Valeu, rapaziada. Vamos que vamos.